ম ম ম মু্মু Olá, amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo em que estudamos o livro Voltei, ditado por o irmão Jacó ou Frederico Figner, pelas mãos de Chico Xavier. Quem está me acompanhando pela primeira vez, assista este vídeo até o final e aqui no canal já temos a playlist contendo desde o prefácio do Espírito Amigo até o programa atual. É uma alegria imensa poder fazer parte deste projeto, a qual agradeço o CEPAC, Centro Espírita, Perdão, Amor e Caridade. Agradeço a TV A Caminho da Luz, junto com todos os benfeitores amigos, notadamente a figura do nosso querido doutor Eduardo Modesto Gil, que com tanto amor, com tanto carinho dirige as atividades do centro, da TV as atividades que temos aqui em Itapira. Agradeço a você que tem assistido, comentado, compartilhado, convidado outras pessoas a estarem conosco, porque é um programa que não é apenas meu, é meu dos bons espíritos, de você que está deste outro lado da telinha, é um programa que fazemos juntos. Aprendemos juntos. O vídeo de hoje tem como título Velhos Amigos e começa a descrição o Espírito Amigo. Nosso agrupamento prosseguia, volitando. A luz que de vez em quando varria o céu, vagarosa e sublime, em forma de leque, parecia mais próxima. Começamos a divisar encantadoras e espaçosas moradias. De distância em distância compareciam pequenas comissões, aguardando amigos. Abraços fraternos eram distribuídos de momento a momento. Nenhuma nova despedida, porém, Chegou a assemelhar-se à daquela professora devotada e desconhecida. Então, eles continuavam com o meio de volitação, como meio de locomoção, continuavam a peregrinação, já não mais acompanhados por aqueles espíritos que estavam tentando atacar o grupo, eles já chegaram naquela ponte. Que tenha o limite de uma dimensão para a outra, e aquele grupo estava do outro lado da ponte, e eles já conseguiram passar por ela. Apenas um se despediu até agora deste grupo de recém-desencarnados, a irmã M, como vimos no bloco anterior, como vimos no vídeo anterior, melhor dizendo, observamos também um dado. Curioso que de tempos em tempos, conforme volitavam, viam moradias, determinados grupos de espíritos, mas não tinha mais aquela névoa, não tinha mais aquela fumaça escura, densa, em que ele olhava para baixo, ele não via nada, ele olhava para cima, continuava sem ver nada. Então aquele já conta que a paisagem modificara drasticamente. A questão espiritual, ele já havia dito que já sentia paz, serenidade, uma alegria que ele desconhecia até então, e que aquele medo que estava próximo dele oriundo também do envolvimento daquele grupo de espíritos ignorantes que tentavam tirá-los do caminho, ele já não presenciava mais aquela angústia oriunda desta presença espiritual. É interessante porque tem pessoas que pensam assim: ah, o pensamento é tudo, o pensamento é tudo, mas com as suas ressalvas. Tem pessoas que imaginam assim, eu pensei e já cheguei no lugar. Como se o pensamento caminhasse na velocidade da luz, 300 mil quilômetros por segundo. Então nós percebemos que o pensamento ele é tudo, mas quando eu tenho que cortar uma distância, não é eu pensar que eu estarei lá. Pega espiritualmente. Poderá instalar minha casa mental que não é o caso do nosso estudo. Pode desdobrar dele corpos que ainda não conhecemos, como André Luiz começa a nos dizer em suas obras, mas que não é propriamente o perespírito. Então, como é que eles continuaram a caminhada? Volitando. Ou seria volitando, ou seria caminhando, ou seria por um transporte. Importante analisarmos isto há muita confusão. Ah, eu penso em determinada casa e de repente já estarei lá. Precisamos olhar com atenção para não confundirmos e não gerarmos equívocos perante nós mesmos. Continua. Prosseguíamos já em pequeno número quando, num grupo de quatro pessoas, à margem. Meu nome foi pronunciado em alta voz. Jacó, Jacó. Sorridente, Bezerra imprimiu nova pausa. A jornada voltou-se para mim, deu-me o braço e conduziu-me até elas. Então aquele grupo foi se dispersando, os benfeitores que acompanhavam o Dr. Bezerra naquele trabalho foram para outras atividades. Aquele grupo de, de recém-desencarnados, foram ficando cada um num ponto, é igual uma van escolar. Vai passando na casa dos meninos para pegá-los. Foi mais ou menos o trabalho de Dr. Bezerra. Então ele seguia a rota. Então um foi para um educandário, o outro ia para um hospital, o outro ia para a casa de um familiar no mundo maior. Cada um tinha o seu destino. E o grupo já estava diminuindo devido a isto. E aí, de repente, passaram por quatro espíritos, e eles começaram a dizer Jacó, Jacó, e doutor Bezerra era quem estava dirigindo aquele grupo, como já vimos em itens e capítulos anteriores. Aí, naquele momento, Bezerra parou. Vamos atender, se chamou, vamos atender. E carinhosamente levou o irmão Jacó até este grupo de quatro pessoas que estavam chamando. E agora vamos ver com a descrição quem são eles. Qual o contato que eles tiveram e têm, qual a ligação que possuem com Frederico Figner. A palavra. Não pinta grande emoção. Surpreendido, jubiloso, mal contendo pranto de emotividade, desferiu um grito de alegria. Eram Guilom, no caso Guilom Ribeiro, Cirne, Inácio Bittencourt e Saião. Olha só, quatro grandes espíritas. Em Épocas Recuadas. Então, nos fala de Guilom Ribeiro, tradutor da obra de Allan Kardec pela Federação Espírita Brasileira. Guilom Ribeiro foi assessor de Rui Barbosa no Senado, poligrota, muito capacitado. Leopoldo Cirne. Um outro valoroso trabalhador da federação, valoroso cooperador do Espiritismo Nascente, Inácio Bittencourt, um português erradicado aqui, que deixou um trabalho gigantesco, e saião, são espíritas, agora no mundo maior, que solidificaram o Espiritismo nascente no Brasil. Deram testemunho. Na época ser espírita não era fácil como é hoje. Hoje eu posso ir numa casa espírita, entro, saio, já não há mais aquelas perseguições de outrora. Mas estamos falando numa época em que a igreja censurava era uma ofensa ter na família um espírita. Perseguições, difamações, excomungações eram atitudes básicas daquela época e muitos não resistiam o peso da crítica, o peso da perseguição, o preço de invadirem a sua existência, por todos os meios que pudessem e estes personagens foram valiosos. Então no meio da jornada esses quatro chamam por ele. Mas doutor Bezerra, eu fico imaginando no mundo espiritual será que eu vou ter alguém chamando André, André? Será que vai ter ali um? Pode ser qualquer um, não precisa ser um espírita não. Mas será que eu vou encontrar na passagem do Além Túmulo amparo na travessia? Será que se eu desencarnar hoje, eu já fiz por merecer, moralmente falando, o amparo de um espírito amigo? É um pouco difícil, mas será que eu já fiz? Então eu me coloco no lugar de Frederico Figue, né? E deve ter sido uma emoção das mais belas que ele presenciou. Vamos ver agora como é que foi o encontro de corações. Abraçaram-me efusivamente, e pelo olhar afetuoso e grave que me dirigiram, demonstravam saber quanto se passava em minha alma. Sentia-me na posição do viajante que volta de longe com a bolsa cheia de novidades. Embora a fraqueza a constranger-me, gastaria horas relacionando o noticiário dos companheiros que se demoravam na carne como trabalhadores da retaguarda. Não pareciam, contudo, muito interessados em recolher me as informações. Então, ele doido para contar o que ele trazia do mundo físico, mas os espíritos não estavam muito interessados. No mundo físico, nós não temos muito o que levar para eles, eles já sabem. Das dificuldades do globo, da desigualdade, da fome, da política que temos, das religiões que temos. Então ele estava ansioso, ele queria contar as novidades, as mesmas que temos quando encontramos um amigo, um familiar, uma pessoa que há muito não vemos. Então eu quero contar. Olha, eu fiz isto, eu conquistei aquilo e eu cheguei em tal situação. Queremos contar para os outros. E ele teve este ímpeto. Só que eles não deram muita atenção, não. Aqui vem também uma outra ressalva. Mundo espiritual benfeitor não está preocupado com política terrena, não. Não está preocupado com as religiões, não. Eles sublimam. Quanto mais evoluído é o espírito, mais sublimado é o assunto que ele tem. Se nós queremos ir para uma região evoluída, mudemos a nossa conversa. Quem só reclama, nada está bom, não reconhece nada. Não vê o esforço do próximo, não se coloca no lugar do próximo, não começa a ter o otimismo. Você vai chegar no mundo espiritual e vai falar o quê? Vai reclamar? Aqui, se está sol, reclamamos. Se está chuva, reclamamos. Se estamos com dor, reclamamos. Se estamos sem dor, reclamamos também. Se temos um dia agitado, reclamamos. Se temos um dia sem fazer nada, reclamamos. Então, como é que nós vamos chegar no mundo espiritual? Que tipo de conversa? Se Chico Xavier chegar para mim e falar assim, André, eu vou te dar cinco minutos do meu tempo. Eu vou falar o que com Chico Xavier? Ah, Chico, você viu como a eleição esse ano está difícil? Olha os candidatos, Chico, vão votar em quem? Chico, você viu? A luta do médium tal, as perseguições, as barreiras. Chico, você viu os hospitais das grandes cidades estão morrendo gente no corredor. Ele vai virar para mim e perguntar: Meu filho, você não está encarnado? Eu estou. O que você está fazendo de diferente? E aí? O que eu? O que você? O que nós? Estamos fazendo de diferente. Então, as novidades que ele trazia não eram importantes para os espíritos, porque não agregaria nada. Eram novidades que eles já sabiam, que eles presenciaram. E as novidades, por exemplo, do avanço tecnológico. Tudo que tem aqui é uma cópia esboçada, borrada do mundo espiritual. Na década de 40, 1940, André Luiz falava daqueles choques que hoje é utilizado pela polícia. Ele já fala nas suas obras. Em 1940 não tinha. André Luiz fala da televisão de plasma, de LED. Na época não tinha. André Luiz fala de um sistema de transporte que ele não tem trilho, ele flutua alguns centímetros. Vi uma reportagem alguns dias atrás, que já foi construído nos, na Inglaterra, o primeiro aeroporto, por assim dizermos, que vai aterrissar aqueles carros que voam, e que já tem projeto para mais três, na Inglaterra, nos Estados Unidos, e em mais um país que eu não me recordo. O que era ficção... De jornada nas estrelas, há 40 anos atrás, André Luiz também já falava nas suas obras, hoje já está se tornando realidade. André Luiz dá 21 a 22 definições científicas da glândula pineal, numa época que imaginava que era uma glândula que falava se o espírito vai ser menino ou menina, sexo se vai ser macho ou fêmea. André Luiz dá 21 a 22 definições que hoje são aceitas. Pela ciência. André Luiz nos fala de cartão magnético. Hoje, até posto de gasolina, o frentista tem que colocar um cartão para liberar a bomba para poder abastecer. André Luiz já dizia destes cartões em nosso lar. Cerca elétrica. Então, aqui é uma cópia borrada do mundo espiritual. O que nós temos aqui de mais moderno? Vamos imaginar o computador mais top do mundo. Aquele que custa não tem nem ideia. Ele é ultrapassado em nosso lar hoje. O celular mais moderno que temos aqui, o melhor, o com mais memória, melhor processador, melhor tudo, melhor câmera frontal aqui é colar. É ultrapassado no mundo espiritual superior. Não tem nada aqui que é superior ao mundo espiritual. Não tem nada aqui que os espíritos venham aqui e falem assim: nossa, como não pensamos nisso antes? Não tem. A verdade é igual ao sol vai vindo de lá e vai chegando até nós, passando pelas suas camadas. Eu olho para o sol e não percebo. Mas antes do sol chegar até nós, existem várias camadas que o sol passa, e até um problema climático, o buraco na camada de ozônio. Porque temos visto que a cada ano, pela poluição, pelo desmatamento, nós temos tido mais incidência do sol vindo direto ao nosso encontro. Verdade? É igual essas camadas. Se o Sol viesse direto até nós, nós morreríamos. Com um simples olhar para o Sol, com um simples contato com o Sol, o Sol se ele tivesse um pouco distante da Terra, congelaríamos. Se o Sol tivesse mais próximo da Terra, morreríamos de calor. O Sol está na posição correta. Como Deus é perfeito, né? Olha a lei que Ele criou. Maravilhoso. A grandiosidade do pensamento do Criador. Tudo no seu lugar. Tudo devido à sua função. Então, o um convite aqui que eu faço a você e a mim é modificarmos a nossa conversa. Se queremos ir para um lugar no mundo espiritual em que os espíritos vão nos levar a sério, modifiquemos. Vamos tentar. Não fazer o que os outros fazem, porque negativismo é hábito, criticar é hábito, julgamento é hábito. Quando eu vejo, já pensei, já julguei, já condenei, já desejei. Então, é um alerta. Continua a descrição. Falou Cirne, bondoso, dos obstáculos que nos incomodam ao desencarnar. Acrescentou que meu caso. Entretanto, era agradável e pacífico pela expectativa mais ou menos longa em que eu vivera os derradeiros dias de octogenário, salientando que o mesmo não lhe ocorrera em vista do repentino ataque de angina. Então, nós já percebemos que ele teve algumas complicações na desencarnação. Não por falta de aceitação. Ele não lutou para continuar mais tempo na carne. Ele não lamentou, ah, senhor, eu não quero morrer. Não. Octogenário já passara dos 80 anos. É uma existência maravilhosa. Será que chegaremos também aos 80 anos? E se chegarmos? Será que teremos o um mimo de uma filha que cuidou como ele teve as filhas que cuidaram dele? Então, olha que coisa interessante. E a angina, esta levou um pouco mais de complicação, ao ponto de Dr. Bezerra e irmão Andrade narrarem a dificuldade para romper os últimos laços que ligavam o corpo físico ao corpo perespiritual. Tanto é que este processo doloroso fez até com que ele acompanhasse parte do seu velório para que pudesse desligar definitivamente estes laços. Já vimos isto logo no início do livro. Continua. Guilom interrompeu-nos a ligeira palestra. Libertemos o Jacó, acentuou alegre. Teremos tempo. Para conversar. Doía separar-me deles, quando o ensejo se me afigurava dos melhores para a troca de impressões. Oh! exclamei, consternado, quando nos veremos de novo? Rio Guilom em me observando o gesto de angústia, aduzindo, ora, Jacó, Esquece-se de que é eterno? Vá repousar. Então, ele não queria sair daquele convívio, mas ele já havia narrado que ele estava bem disposto, mas ele estava sonolento. Lembram que quando ele passou por aquele sono reparador, que ele ficou sendo vigiado, velado pela filha Marta, lembra que ele passou um tempo curto. Comparado com o que era para ele passar, era para ele dormir um tempo maior e ele dormir um tempo menor. E este sono reparador ele é muito importante para o espírito recém-desencarnado. Ele é muito importante para aclimatar na nova região espiritual em que ele se encontra. Lembremos que mudar de dimensão espiritual. À primeira vista e superficialmente, pode parecer simples, objetivo, fácil até certo ponto, mas não é. É a mesma coisa eu mudar para uma região totalmente diferente da que eu estou habituado. A densidade da matéria é outra: se é uma região superior, mais quintessenciada, mais sublimada, se é uma região inferior, mais materializada, mais densa. Ele estava sem o que ele estava habituado, casa, conforto dos familiares, rostos, amigos. Não é simples de repente eu sair daqui e alguém fala para mim agora você vai morar aqui. Então tudo era novo. Ele tinha hábitos. Não é difícil vencermos os nossos hábitos. Não temos as nossas manias. Não temos a nossa maneira quando chegamos em casa, os nossos afazeres. E de repente ele se viu sem nada disso. De repente ele se viu sem nada. Então não é que ele estava. Sem desejar estar ali, porque ele desencarnou muito bem. Amparado por Irmão Andrade, amparado por Dr. Bezerra, por Marta, teve a oportunidade ao transportar esta ponte em ver pioneiros do Espiritismo no Brasil. Hoje temos visto com muita tristeza, aumentando a cada dia, o vale. Dos cristãos falidos, espíritas, católicos, protestantes, umbandistas e por aí afora, todos que dizem ser cristãos, sabem da mensagem e não estão vivendo. Falamos muito do vale dos suicidas, vale dos políticos falidos, mas precisamos realçar também o vale dos cristãos falidos. Pessoas que compreenderam a lei de amor e não viveram o amor. Pessoas que compreenderam a lei de caridade e não a colocaram em prática. Então, tem espíritas que imaginam, simplesmente por dar sopa, comida, ir no centro, ser médium, ser orador, ser escritor. Ser dirigente já dará a garantia de que vai para um lugar bom do outro lado. Calma lá. Não adianta eu ser bom no centro espírita e ser déspota em casa, déspota no trabalho, déspota na sociedade. Não adianta eu tratar bem as pessoas que vêm conversar comigo no centro espírita e eu não assisto na velhice meu pai, minha mãe, meus avós? Sendo que na primeira briga com a esposa eu brigo, xingo milho, rebaixo. Procuro trabalhar cada vez mais para me livrar dos problemas de casa? Tem pessoas que trabalham mais, não é pelo dinheiro, não. É para estar mais tempo fora de casa e ter menos dor de cabeça com o filho, com a esposa, menos cobrança. Então ele prefere trabalhar do que encarar de frente a responsabilidade que lhe cabe. Se eu quero ir para um lugar bom, saiamos do discurso e encaremos a vida. Eu quero ir para um lugar bom. Todos nós queremos, todos nós almejamos uma região como o nosso lar, mas não virá simplesmente porque eu quero, porque eu desejo, porque eu sonho. O que vale no mundo espiritual e o que distingue um espírito do outro não é quanto eu tinha materialmente. Aqui nós vivemos em sociedade dividida pelo capitalismo. Tem pessoas que têm tudo, tem pessoas que não têm nada. Então, da miséria, a riqueza tem os seus degraus. No mundo espiritual, o que leva-se em conta é a moralidade: existe o rico moral e o pobre moral. Nesta escala de moralidade, que não se compra, não se vende, não se adquire por livros, não se adquire por trabalhos numa religião, e sim pelo devotamento no dia a dia, em qual degrau desta escada nós estamos? Moralmente falando, não que eu faço no centro, as horas que eu gravo, as horas que isso ou que aquilo. Então, essa reflexão eu sempre me faço. Frederico Figner já fez em outras ocasiões neste estudo. E uma vez mais eu levo até você que me acompanha, para juntos darmos um rumo na nossa jornada terrena. Continua a descrição. Afastaram-se contentes, alegando ocupações imediatas. Não podiam acompanhar-me. Vermeiam na primeira oportunidade. Bezerra, paternal, regozijava-se. Menos preocupado com o nosso grupo a dispersar-se, tantos eram os componentes já encaminhados a diferentes destinos. O dedicado supervisor manteve comigo o um entendimento esclarecedor, comentando a extensão e a diversidade das tarefas que nos aguardam além túmulo. Então após o grupo já ir dispersando, igual eu dei o exemplo daquela van que vai pegando os alunos para a escola, Dr. Bezerra foi encaminhando cada qual ao seu destino. E quando estavam já mais no final da atividade, Dr. Bezerra já não tinha mais que olhar por todos eles, foi ter um particular com Frederico Figner, conversando um pouco sobre as atividades no além túmulo. Tem pessoas que dizem assim, André, eu não vejo a hora de ir para o outro lado, que eu quero descansar um pouco. Eu não vejo essa informação por espíritos sérios. Quanto mais sério é o espírito, mais trabalho ele realiza. Chico Xavier dormia em média duas horas por noite, quando dormia. Esses dias vimos uma atividade do professor Ramiro Gama, que o Chico começava o receituário às nove da noite e até às duas da manhã. Entregava o receituário, devia ir embora do centro por volta das três horas, duas e meia, três horas. Chegavam em casa, antes dele dormir, psicografava mais um pouco. No outro dia, seis horas da manhã, estava de pé. Semanalmente. Lógico, o Chico tinha um corpo para isso. Ele Estava preparado. Imaginemos, nós, o Chico chegou esse ano a 550 livros. É fácil escrever um livro no computador. Imagina escrever no papel. Datilografar. E não podia errar na datilografia, senão você perdia o papel. Não é igual o computador que apaga, datilografava, mandava pelo correio. 550 livros. E há livros do Chico oh, Maçudos. Há livros do Chico Robusto. Foram os 550 livros Cartas Consoladoras receituários, atendimento às família às famílias carentes de Pedro Leopoldo e posteriormente a Uberaba. Então, quando ele dormia, era duas horas por noite. Vai nós tentarmos dormir duas horas para ver como é que nós acordamos do outro jeito? O humor que acordamos do outro jeito? Chica é um missionário, veio preparado para essa atividade. Então, nós percebemos como é bonito o trabalho no Além-Túmulo continuando os seus passos. Explanava atenciosamente sobre o Espiritismo no Brasil, quando uma casa iluminada de graciosa configuração se nos deparou os olhos. Marta, radiante, indicou o jardim povoado de flores murmurando. Enfim, Bezerra então designou a entrada, abraçou-me afetuosamente e concluiu: "Descanse". Intentei segui-lo instintivamente. Todavia, o estimado protetor prometeu firme: ver depois". Frederico Figner voltou para um descanso. Era uma casa iluminada, ele ainda não sabia o que era, vamos ver no discorrer da narrativa. Ele ficou encantado. Ele se maravilhou, mas ele queria seguir Dr. Bezerra. Continuar a conversa, visitar coisas que ele não conhecia, falar de assuntos, ele era ávido. Por aprender coisas novas, como ele mesmo nos deixa claro. Então, vamos percebendo que o repouso também é necessário. Por isso, não passarmos do limite na hora do trabalho, mesmo nascendo do bem. Todos nós temos um limite respeitar o limite. E ali, Frederico Figner estava no seu limite. Aqui no próprio livro. No final dele, notas da editora, eles colocaram um pouquinho desses quatro, esses vários outros espíritos, mas eu vou falar um pouquinho desses quatro que foi citado no item de hoje. Nós vamos ver: Leopoldo Cirne foi presidente da FEB de 1900 a 1913, portanto. Ele substituiu o doutor Bezerra na direção da Federação Espírita Brasileira. Fala também de Guilom Ribeiro, Dr. Luiz Olímpio Guilom Ribeiro, foi presidente da FEB de 1920 e 1921, e depois 1930 e até a sua desencarnação 1943. Inácio Bittencourt. Foi vice-presidente da FEB em 1915. Ele era um médium receitista, como Chico Xavier também foi, e desencarnou em 1943. E doutor Antônio Luiz Saião foi diretor do Grupo Ismael, escritor e evangelizador, e desencarnou em 1903. Eu fiz questão de ler um pouquinho destes personagens, muitos não o conhecem, e como vimos no livro, para vermos quem eles eram, em qual época desencarnaram, todos eles ligados à Federação Espírita Brasileira. Estamos terminando o programa de hoje, agradeço a sua audiência e faço aquele pedido costumeiro. Deixe o seu like no vídeo, comente, compartilhe. A TV é um departamento do CEPAC, se torne membro do canal, ajude as nossas atividades assistenciais e se inscreva no canal, aumentando assim a família da TV A Caminho da Luz. Votos de muita paz, de muita luz e até o próximo vídeo. Terima kasih telah menonton!